Fala galera, Mal Franco falando aqui, a gente é do site Filmes e Games. Eu tô aqui hoje com o Marcelo Paradela, Leandro Valina, Guilherme Vitoriano e os convidados Celso Affini do Defenestrando Jogos e Angelo Costa do Fala Cinema. A gente tá aproveitando que a gente fez uma videoanálise de Vingadores 2, tá no canal, o link vai estar aqui embaixo, pra fazer uma nova edição do nosso FG Séries. Um quadro muito longo, já tem uma edição, a gente tá fazendo a segunda. Tem duas. A gente fez o Agents of Shield. Tem o piloto do Drink no Inferno, que eu fiz sozinho. Ah, é, tem um do também. O meu piloto, eu pilotei, cara. Tem um excelente piloto. Não, peraí, a gente tá batendo pau com o piloto, porque a série... Tem um excelente episódio sobre o Drink no Inferno, o Leandro fez um piloto, ficou muito bom. Pra convencer o Maurício a fazer. E tem o da Shield, que a gente destrinchou a primeira temporada da Shield. Alguém perguntou agora, sobre a segunda, não vi a segunda agora. A segunda tá melhor que a primeira. Tá, realmente. Tá, e agora a gente vai falar do fenômeno, tá todo mundo assistindo, todo mundo falando, um monte, a gente vai aproveitar o hype e vamos falar também. E como a gente gosta de clickbait, Demolidor, que tá na Netflix. Mostra aí. Todo mundo aqui já viu a primeira temporada inteira, com exceção do Celso, que vai tomar uns spoilers pra largar a mão de ser atrasado, certo? Por que você não viu, que nem todo mundo, não, em dois dias não viu a temporada lá? Porque eu já conheço, eu já sei o que eu tenho. Eu já sei o que eu tenho que saber, então pra mim não vai ser spoiler nenhum. Você parece que tem vida, que fez a maratona do sábado inteiro? Não fez. Eu tava assistindo One Piece, foi mal. Ah, é justo. Muito bem, galera, do que fala Demolidor, por favor. Galera, faz um resumo rápido aí. Quem quiser. Fala alguém pra fazer um resumo rápido. Escolhe. Leandro Valina. Puta, velho. Tinha um moleque andando no meio da rua, de repente ele empurrou um velho para não ser atropelado, caiu uns bagulho nos olhos dele, e esses bagulho deixou ele cego, mas também fez ele deixar... Os sentidos, né? Mas... aumentou os sentidos dele. Com exceção de um, né? Correto. Ele é mais um herói da Marvel, né? E que todo mundo tá desacreditado por causa do filme do Ben Affleck. Ele é o Batman da Marvel, já que você falou em Ben Affleck. Em certos termos... Sim, em certos termos. Aí eu vou explicar rapidinho. Esse herói, durante muito tempo, ele era tido também como um herói de segunda categoria, dentro até dos quadrinhos da Marvel. Assim como o Homem de Ferro. Não, mais que o Homem de Ferro. O Homem de Ferro era nível A, esse daqui era a série B. Era a série B até o filme do Ben Affleck. Não. Até a vinda dessa pessoa chamada Frank Miller. Exatamente, Frank Miller. Frank Miller é o mesmo cara que criou Sin City, e é um dos... Cavaleiro das Trevas. Mas o Cavaleiro das Trevas foi depois. Então, ele começou a fazer as histórias do Demolidor e aí as histórias ficaram boas. Tinha uma coisa de, sabe, Mike Hammer, de Pulp, de investigação dos anos 40, a coisa era mais suja, mais sórdida. E também quando surgiu o nome do Homem Sem Medo. Por ele ser cego e ter os sentidos ampliados, ele se jogava de lugares que os inimigos e até os aliados falavam, meu, que loucura o cara fazer um negócio desse. Porque, por isso que ele ganhou esse apelido de Homem Sem Medo. Tanto que tem, né? Mostra aí, ó. Peraí, se jogar, se ele pular de um prédio... Porque o que acontece? Ele se jogava dos prédios e usava, né, cordas e cabos pra poder se pendurar. Então ele tem os brinquedinhos dele. Também tem. Pode ver que até bastões, tem um bastão aqui, ó, na mão. Não sei se vocês vão ver, tem um bastão aqui na mão dele. A bengala de cego... Ele transforma ela nos bastões e também tem cordas que ele usa pra se pendurar. Na série ele joga fora, meu galera, ele sai correndo. Sabe aqueles guarda-roupa de... Tem uma da Mônica. A Mônica abre o guarda-roupa, um monte de vestidinho. Ele abre o guarda-roupa, tem um monte de bastão, cara. Ele joga fora. Pensa assim, um cego enfrentando pessoas que enxergam realmente... Vai dar a impressão que ele não tem medo, porque ele vai pra cima, mesmo o cara com faca, atacando ele com espadas, ele não mostra, porque ele não tá vendo o que tá na mão da pessoa. Mas, assim, a ligação que eu ia concluir... A ligação do Batman é o seguinte. Então esse cara vem pro Demolidor e ele começa a escrever pra cacete. Um dos melhores arcos, assim, um cara catou o Demolidor, ficou uns 2, 3 anos escrevendo o Demolidor e uma história melhor que a outra. E assim... Transformou o personagem completamente. Antes dele e depois dele. A CDC. Só que aí, quando ele saiu da Marvel, e aí ele foi pra editora concorrente, que tava reformulando seus heróis, e ele catou o Batman. Ele escreveu Cavaleiro das Trevas E o Batman no 1, ele fez uma nova origem do Batman. E utilizou muitas das coisas que ele utilizava no Demolidor, aquele negócio do herói de rua, de gangster, de coisa. O Batman Begins, por exemplo, os dois Batmans do Nolan, os dois primeiros, tá muito calcado no Batman no 1. Tem cenas que são tiradas do jogo. Então, assim, também redefiniu o Batman. Então viraram... quase, em termos, por causa da participação do Frank Miller, por causa dessa pegada, heróis análogos, entendeu? Tanto que teve encontro deles, né? É. Pra quem já conhece o canal Filmes e Games, se não é o primeiro vídeo que você tá vendo, você sabe que tem basicamente eu e o Leandro que não lemos quadrinho nenhum. O último quadrinho que eu li foi da Mafalda, já tem uns 20 anos. E tem, a gente chama o pessoal que manja pra caralho de quadrinhos pra dar esse background. Mas aqui a gente vai falar especificamente da série. A minha comparação com o Batman é pela questão simplesmente de que ele tem superpoderes aqui, mas o superpoder dele nada mais é do que uma forma de compensar o que ele não tem, que é a visão. Exato. Então ele não tem super força, ele não tem nada disso. O que ele tem? Brinquedos e luta pra caralho. E mal... cego como um morcego! Ah, tá, tem sono, gente! Tá, então ele é o Batman da Marvel, certo? A série em si, o que eu achei de mais diferenciado nessa série, além dela ser 18 anos e tal... E 18 anos, mas inserida no universo cinematográfico da Marvel, vamos fazer questão. Isso, e, ou seja, é 18 anos, porque ela, pô, não tem peitinho, tá? Aparece aquela mocinha a vampirinha do True Blood, que é linda, aquela loira é linda. Esqueci o nome da primeira cena, primeiro episódio, ela mostra um sideboob e a gente fala, essa série vai ter peitinho, não tem. É. Mas por que é 18 anos? É muito sangue. O cara apanha, que eu nunca vi o Batman apanhar igual o Demolidor apanhar. Mas o Demolidor sempre apanhou, cara. Sempre. É por isso que eu falei que ele é o homem sem medo, que ele se joga em cima dos caras. Mas você falou que ele não enxerga, ele enxerga, né? Só não, mas é que assim, ele não enxerga, ele tem uma visão meio, né? Dá pra ver que ele enxerga as pessoas, né? Tem uma hora que mostra como que ele enxerga. Mas é como se fosse só aquele borrado, mas ele não vê realmente. Uma coisa que eu lembro que ele falou, um amigo nosso blogueiro falou pra gente, que a apresentação do seriado, que é toda vermelha, sabe a apresentação da abertura, série? A abertura, né? É a forma como ele enxerga. Parece o sangue, bom, mas que você mostra no seriado, ele vendo como se fosse umas manchas de cor de fogo, assim, que ele vê, né? Meio em... É o nome do quinto episódio. Sabe o predador quando vê aquele infravermelho? Ele tem um infravermelho ali também. Mais ou menos, vai. Mas o mais legal é que ele luta, no dia seguinte ele não luta, que ele tá no sofá todo costurado, todo estourado, estrupiado. É bem realista, assim, né? Ele é um cara bombado, ele é um cara magrinho. Bem realista, desde que... Você tem um cego que dá pra... Entre aspas, né? Entre aspas. Aquele segundo episódio, aquela luta que nós vamos chegar lá, o cara já tá tudo esfaqueado, tudo cortado, tudo fudido, e começa a dar aqueles paranauê lá no ar, aqueles pirueta lá no ar, cara. Piruleta. Isso que eu achei legal, ele é capoeirista, né, cara? É, né, cara? Dá umas meia-lua de compasso. Sim, ele dá uns golpes que lembram bastante. Só falta começar a dar. Uma coisa que tem nessa série muito é a coreografia das lutas. É inovadora. São muito bem coreografadas. Parece aqueles filmes que The Raid. The Raid, aqueles filmes coreanos, cara. Aquela que os caras... Porque antigamente, o que acontece? Um filme de super-herói, o cara dava um soco e derrubava. Super-herói não, brucutu. Dava um soco, super soco e derrubava. Esse não, o cara tem que ficar... dando várias... Parece aquele filme do Tony Jaa, né? Parece o filme do Tony Jaa. O cara pega uma faquinha e tem que... Só já vou com a perna toda do cara. Então já vamos tirar o bode da sala e já vamos pra cena do segundo episódio. Aquela cena do corredor. Do corredor. Old Boy. The Raid e Old Boy. Tem muito The Raid e Old Boy, mas principalmente Old Boy, né? Porque, cara, mas você vê ele lutar, tem muita coisa de boxeador. Legal pra caramba. Tem muita coisa. E ele tem que dar, não é um murro, né? 500 murros e ele vai se cansando. Os caras caem e levantam, né, cara? E lembrando, né, vai ficar pra segunda temporada a relação do pai dele, né? Pelo menos que eu fiquei sabendo, que o pai dele era... Todo mundo sabe que é boxeador. E vai ficar pra aparecer na segunda temporada isso. Foi confirmado já. Já foi. O pai dele vai aparecer? Não, o pai dele não. A referência do pai dele. Como assim? Já apareceu. Já apareceu. Então, a primeira temporada já deixou isso claro. Já apareceu. O que não me deixou claro foi quem é aquele sujeito misterioso no qual o treinador dele cego aparece. Desculpa. Eu que falei errado. A referência do Dedê. Do Daredevil. Isso, que o pai dele usava esse nome. Mas desculpa. Aí é que tá. Olha uma dica de filme aqui. No final é a 3DD, já que ele falou em DD. Mas assim, o Daredevil. Super Shark. O Daredevil no último episódio. Foi chamado Daredevil? Pelo jornal. Na minissérie do Demolidor. Mas o pai dele era chamado inicialmente de Jack Batalhador Battling Murdoch. E isso na série já aparece. O pai dele lutava como Battling Murdoch, não como Daredevil. E quem chama ele de Daredevil são os jornais... Desculpa, spoiler do último episódio. Sem problema. Ele é nomeado que nem o Superman no Man of Steel do John Byrne, sabe? O jornal que dá o nome pra ele. O ponto negativo da série. A gente tá falando de diálogo, tudo. Tem várias cenas em que ele vai na igreja e fica batendo papo com o padre, tomando leitinho com o padre. Eu achei aquilo uma enrolação. Mas o personagem, o Matt Murdock, sempre foi católico, muito católico. Tem no quadrinho, vamos lá. Uma série, eu achei que ali eles deram uma esticada, dava pra fazer em 8 episódios. Mas aquela primeira cena dele no confessionário, maravilhosa. Ele tá pedindo perdão pelo que ele vai fazer. Ele fala, pô, esse cara vai botar pra quebrar. E aquele moleque... Caralho, velho, eu não acredito que aquele moleque fez uma atuação tão foda naquela cena. Que é ele sozinho, a câmera só na cara dele, e ele começa a lembrar do pai, ele começa a chorar. Eu falei, caralho. Naquela cena eu falei, pronto, comprei esse cara é o Matt Murdock, vambora. Eu comprei ele ali naquele momento. Falei, não, mas ô Marício, eu achei que as cenas dele na igreja, ele com o padre... foram muito importantes para a construção da série, para a construção do personagem, que ali é o ponto onde ele tá se questionando. Sim, para todo mundo, ele sabe que o que ele tá fazendo é certo, que ele tá querendo limpar Hell's Kitchen lá, a cozinha do inferno, mas pros outros, que depois a gente tem outros personagens questionando o que ele faz, ele deixa claro, tá todo mundo, eu tô certo. Mas esse conflito dava pra fazer em 10 minutos. Mas a cada vez que ele vai mergulhando mais na podridão ali do bairro dele, nos combates, né, até ele achar o inimigo definitivo dele, que seria o Wilson Fisk, né, entre aspas ali naquela primeira temporada... ele vai se questionando cada vez mais. Isso é importante a gente ter. Isso é aquilo que a gente falou nos Vingadores, é a humanização. Exato. É pra humanizar, a pessoa se sente mais próxima do personagem. Não, demais, cara. Não, tudo bem, mas não humanizou muito. Não humanizou muito ele. Se você só está rodando porrada em todo mundo, você não ia se questionar, será que eu tô certo fazer isso? Você assistiu o Boyhood? Eu olhando, a gente quebrou o pau na saída do cinema. Eu gostei. É humanizado, você se identifica. É muita enrolação pra mostrar uma coisa que podia ser. Mas é um drama. Mas o que eu acho, o que eu entendo do que eles estão construindo na série é o seguinte. O Demolidor é um herói na série, assim, que está em conflito o tempo inteiro. É característica do personagem. É um conflito. Não tô falando nem de chegar nos quadrinhos. É característica do personagem da série. Vamos partir do pressuposto. Não existiu personagem nos quadrinhos. Vamos lá. Se vocês conseguissem fazer isso. Não consigo. Vamos lá. Daqui a pouco eu já tô falando. Vale quadrinho antes de vir discutir comigo. Eu parto. Esse daí é o comentário que vão colocar mais tarde. Tá aqui, ó. Debaixo do... Tá aí, ó. Pintou mais um. Mas o que acontece? Ele é um personagem que ele tá em conflito o tempo inteiro com o que ele tá fazendo. Ponto. E eles estão construindo de uma perspectiva, em grandes aspas aqui, realista, vamos usar a palavra. Mas pé no chão, vai. Pé no chão, vamos usar o pé no chão em vez de realista. E não focando em, super-herói. Porque quando você fala super-herói, você pensa no massa velho, na porradaria. Onde você não... Porradaria pra caralho. Não. Mas a série não tem tanta porradaria. Não, e a série não tem tanta porrada, não. Não tem tanta cena de luta, se for ver. Tem bastante. Tem bastante, mas não tem tanto quanto você acharia. Eu acho que é uma luta realista até. Sim. É que eu acho que você tá... Ela é pontuada. Mas o que eles estão fazendo? Eles estão fazendo... Um monte de gente metralhando e ele dando cambalhota no ar. Então. É realista. Calma. O que eles estão fazendo, em termos do conflito, é... Eles estão partindo do pressuposto não de ser uma série de super-herói, mas a série de um cara que tá tentando... De ser um vigilante, de um justiceiro. Só que como a gente sabe que esse cara, a gente já tem na cabeça que esse cara é um super-herói da Marvel, todos nós sabemos, é uma série da Marvel, super-herói. Então a gente já tá esperando que esse cara não fique se debruçando nesses problemas e já caia pra porrada. Mas por outro lado eu acho muito interessante isso, porque o grande aspecto do Demolidor, e agora voltando para os quadrinhos, também o lance era esse, ele passa 500 edições assim se remoendo. Fudeu, tem uma edição que ele faz roleta russa com um dos inimigos dele, cara. É, e eu acho também que eles estão fazendo isso, provavelmente, porque ele não apareceu ainda com a roupa dele, vermelha. Eu não vi até o final, ele não aparece ainda. Ele aparece só no segundo episódio. Pensa bem, se ele é católico, vai se confessar o diabo, por que ele usa uma roupa de demônio? Isso é um próprio conflito pessoal dele. Então, mas... Não, é parte do conflito pessoal. É parte do conflito. Quer dizer, ele é um anjo, mas mesmo assim é como se fosse um mal encarnado para os vilões. Ele é um mal necessário. Assim, é um mal necessário. E o amigo dele fala, eu achei os chifrinhos um pouco desnecessários. Por isso que eu acho legal, mesmo tendo esses 3 episódios, porque mostra exatamente isso. É uma coisa que qualquer pessoa também... A gente passa por isso diariamente, esses conflitos. E ele é um católico um pouco mais fervoroso. Ele não é um católico... Olha só, é só ver essa cena aqui, ó. Não, ele vai se confessionar. Ele vai pra sempre se confessionar. Então, você tem que entender que isso pra ele é algo, um conflito muito grande. Então é muito... Será que vai ter aquela freira que aparece pra ele nos quadrinhos? Será? Oh, já citaram! Será? Eu quero saber se vai ter a Elektra, é isso que eu quero saber. Ah, já teve referência dela! Mercenário? E o mercenário? Já apareceu! Então. Eu não reparei, não vi quadrinho, não reparei nada. Então vamos lá, faz a pergunta dos personagens e a gente já diz. Isso, a gente vai... Mas um detalhe, uma coisa que tem que ressaltar. Eu só conheço a Elektra. Cara, eu adorei o Wilson Fisk. Porque o que acontece? Ele é sensacional. Mostra ali, ele parece que tá galgando o império dele. Ele não é o senhor do submundo. Bom, ele tá começando a crescer, só que ele já tá manipulando as coisas, né? A série é um paralelo. Você criou uma série que mostra em paralelo o bem, o Demolidor mal. Se transformando em Demolidor. Uhum. E o Wilson Fisk se transformou no rei do crime. Fizeram o que eu não gosto, humanizaram o personagem. Ah, mas isso é uma coincidência. Mas no caso, você tá fazendo o contraposto, né? É, que aquilo que você falou nos Vingadores. É uma analogia, é o contraposto. Porque o rei do crime, na cabeça dele, ele tá fazendo... os fins justificam os meios. Ele quer também salvar... de certa forma, ele tá certo, não, ele quer ganhar um por fora dele, mas ele acha que mesmo assim ele vai ajudar o local. Tá, mas aí mais uma vez, a Netflix tem que fazer uma edição em 3 episódios de 40 minutos. Enrolaram muito na parte do Fisk com o relacionamento dele com a Vanessa. Não é necessário. Eu achei muito blá blá blá. Ele comprou o quadro. Eu acho que isso também é como a gente tá vendo nos filmes da Marvel. Eles estão preparando pra algo mais futuramente. É mais ou menos. Eu acho que eles estão preparando pra algo mais. Eu acho o seguinte: a série do Demolidor, eu tava até falando, vindo pra cá no carro do Leandro, o Guilherme tá vendo. Esquece o universo cinematográfico da Marvel, que já está estabelecido. Sim. E eles estão partindo para... Precisamos criar este universo. Então vamos partir do zero, como se a série do Demolidor fosse o Homem de Ferro. Tá, eles colocaram aquele negócio da Iniciativa Vingadores no final do Homem de Ferro, mas... Não entendi, não. A gente tem que tirar os quadrinhos, abstrair os quadrinhos. Não. Você acha que eles querem que a gente abstraia os filmes pra... Não, eu tô falando pra você. Abstrai o universo da Marvel. Mas não é a intenção da Marvel. Não. Esquece que o universo da Marvel tá já estabelecido e pensa o seguinte, nós precisamos estabelecer esse universo dessas séries que estão indo pra Netflix, só que a gente não sabe se isso vai ser um sucesso ou não, como foi o primeiro filme do Homem de Ferro. Então a gente planta, por exemplo, a história da Iniciativa Vingadores, mas se o filme do Homem de Ferro tivesse sido um fracasso de bilheteria, não ia rolar. Ficou jogado e acabou. A série do Demolidor, o que eles fizeram? Nós vamos fazer a série do Demolidor, nós vamos fazer a série da Jessica Jones, nós vamos fazer o Luke Cage, Punho de Ferro e depois a minissérie do... Nossa, Punho de Ferro deve ser louco, hein? Dos Defensores. O que acontece? Então esse era o planejamento. Então você vê que a série... Esses 3 episódios, ela tem final. É verdade. Ela tem um final. Eu vejo associado. Eles jogaram coisas pra puxar mais. Sim, vamos lá, spoiler. Pode? Vai. O Fisk vai preso. Tem a conclusão. Mas ele veste o uniforme. Sim, ele... Na última episódio, ele é o começo. Sim, mas o que eu tô falando é o seguinte. Se essa série não tivesse aceitação no esquema da Netflix, ali, tudo bem. Acabava por ali. Uhum. Não teria obrigação de ter mais uma série do Demolidor. Mas não é o que está acontecendo. Não, fez sucesso e já anunciaram que vai ter a segunda temporada. É isso que eu tô falando. Então a série terminou de uma forma que o Wilson Fisk vai em cana, vai preso. Mas eles citam, né? Ah, agora o cara pode levar 1 ano para ser julgado. Quer dizer, agora que fez sucesso, eles podem tirar o Fisk da cadeia, eles podem botar outro vilão lá. Ele pode até de dentro da cadeia começar a galgar mais ainda o império dele. Começar a recrutar de dentro da cadeia. Pode acontecer de recrutar gente na cadeia. E o personagem que você falou da Elektra? Não, da Vanessa. Ah, Vanessa. É um personagem que, na série, primeiro, mostrou uma coisa que eu achei muito interessante que o Donoff, né, que é o ator, que é um puta ator. Fez, né? Que eu não tava esperando. Ele fez um personagem que é um puta gangue, mas ele tem sérios problemas mentais. Ele não consegue se relacionar. Você vê que ele é todo... Ele é meio... A parte do russo, que o russo chega lá. Não sei o quê. Aí, peraí. Vai embora. Pô, bota o russo no carro. Chega lá. É esse, é. Pega ele, bota na porta do carro. Tá. Você é louco, mano. Aquilo sim... É um bandidão. É um momento na temporada. Mas mesmo assim, não é, Maurício. Mas ele... No dublado, ele tem a mesma voz do presidente dos Estados Unidos no 24 Horas, na 5ª temporada. E ele fica com aqueles gritinhos que quando grita, ele dá umas afinadas, vai dar uns pitinhos, eu achei que ficou bem. Ah, eu vi no original. Original. Meu Deus. Mas aí voltando, mas ele ficou com aquele stick, você vê que ele tem dificuldade de se relacionar com ele fica com aquela cara, né? Dá uma cantada e não consegue, e é muito interessante. Você não tá esperando isso. Uhum. Aquela parte que ele acorda, mas ele começa a fazer o madrugada, fazer o omelete, não sei o quê. Uma coisa que eu aprendi um pouquinho... Uma coisa que eu aprendi um pouquinho, e acho que foi uma coisa é filme Marvel, uma coisa é seriado. Eu acho que esse seriado da Demolidor, ele aprendeu bastante, ele chupou bastante. Arrow mesmo sendo... Quem? Arrow. Cucu. O Arrow, o Flash. É que ninguém tá acreditando que você tá sendo... Então, vai. Fala que eu acho que você vai soltar. Uma coisa, tô falando assim, um estilo, a gente sabe. Só do Arrow? Não, Arrow, Flash, a gente, você não gosta da gente. Mas eu achei que você ia falar, que parece muito com o Batman, do Nolan. Não. Porque eu já vi, que eu vi meio mundo falando, parece o Batman do Nolan. Eu falo, não, velho. Uma coisa que eu aprendi, eu falo por mim e falo por muita gente, que quando a gente fala, puta, vai sair um seriado de um super-herói da Marvel, feito pela Marvel ainda. A gente pensa, puta, a gente vai pensar em mega seriado, mega produção, mega efeitos. Não, eu pensava isso, tá? Quando o quê, cara? Esse ano? Quando anunciavam. Você tá falando antigamente. Antigamente, quando anunciavam que ia sair um seriado do Arrow. A gente, puta, vai ser então. A gente tá acostumado. Arrow é o cara que participou com a gente. É o Gavião Arqueiro. Gavião Arqueiro. O maior faz piada interna que ninguém vê. Arrow. Mas tudo bem. Arrow. Quando anunciaram o seriado do Arqueiro, o que acontece? A gente tinha em referência de super-herói filmes do cinema da Marvel, da DC... Mega produções, toda de bilheteria. De repente, joga num seriado da televisão, você fala, porra, um seriado que não é tudo isso, com mega produção, um orçamento mais baixo, e a luta realista o que é? O cara vai na porrada, o cara não tem uma bate-nave, não tem todo esse equipamento. Arrow, ele calcou, ele plantou, ele preparou o terreno pro Demolidor, Flash também, entendeu? Pra mim, o Demolidor, o pessoal aceitou muito por causa disso. Já sabe que não vai ter referência, você não tem a martela do Thor, sabe que tem uma piadinha aqui, outra ali, só que assim, ia se fechar muito. O Demolidor, ele não faz a escadinha no braço lá, hein, que nem o Arrow. Que agora você não sabe quem era Arrow? Agora sabe que o Thor jogou a escada? Você quer Arrow? Mas o que acontece? A série é boa, eu gostei, entendeu? Por quê? Porque não vi como um filme da Marvel. Eu vi como um seriado da Marvel. E o Shield não é isso que ela é. Mas o Shield é TV aberta, tem outra. É outra pegada. É dark. Mas é o clima que o personagem pede. Primeiro, a ideia do Demolidor, qual é o conceito da série Demolidor? Nós vamos fazer uma série de crime e na rua. É um policial. Então é uma série que pede pra ser mais adulta. Sim. Agora, o lance que você tava falando de superprodução, o que acontece? TV tem que ser barato, cara. Você tem que produzir um negócio... Senão não vai, né? Depende, né? É, não. Geralmente você tem que produzir um negócio barato. Você não pode torrar com explosão a toda hora. É, sim. É. Tanto que você teve aquelas explosões lá na metade da série, lá no Hell's Kitchen, mas aquela hora que você vai ver o Rei do Crime, olha pela janela, vê aquilo tudo pegando fogo... O efeitinho lá é meio chumbrega. Photoshop, né? Photoshop. Porque não tem orçamento. Sim, sim, sim. É, a não ser quando a série começa a ganhar mais dinheiro. Se a série passa de 100 capítulos... Se for HBO, cabe o orçamento maior. É, mas aí HBO é outra pegada. É Game of Thrones é outro plano. Se uma série passa de 100 episódios, eu tô falando assim, rede aberta, tá? Tipo Agents of Shield, a própria Arrow e tal. Ela vai poder ser entrada no... 100 episódios. 100 episódios? 100 episódios. 4 temporadas. 4 temporadas. É, umas 3, 4 temporadas. Não dá 100 episódios. Não. Então, quando uma série começa a ter isso, ela pode entrar no syndicated. Quer dizer, ela pode ser vendida para uma série de TV, de canaizinhos independentes dos Estados Unidos e veiculando. E isso refinancia. Então a série pode ganhar mais dinheiro. Não, sim, tudo bem. Mas a produção não foi alta. Mas mesmo assim, agradou todo mundo por causa disso. Porque o pessoal já está preparado. Já sabia que não ia haver... Não digo nem os Vingadores na nada. Tá tendo expectativa baixa? Não. A produção foi boa, entendeu? Mas já... O próprio herói já deixa preparado isso, que não tem superpoderes. Eu acho que é mais o fato de que eles conceitualmente pensaram bem a série. Também. É. Tá. Foi muito bem pensado. É uma pergunta que talvez eu me arrependa de fazer. Mas eu vou fazer. Tá fiel aos quadrinhos? Sim, ó, ele bebeu muita coisa do... Você tá com ele na mão, o Homem Sem Medo. Então é assim, ele tá pegando muitos elementos. Eu arrisco dizer que das obras que a Marvel adaptou até agora, a série do Demolidor tá sendo mais fiel aos quadrinhos. Eu tô falando em clima, sim. Mas é uma história completamente nova. É, exato. É em clima, tem referências, influências, tem o uniforme que ele usa aqui no Demolidor, é o mesmo que ele usa na série, tá no início de carreira. Mas em termos de roteiro, de plot, isso. É algo completamente... Tem umas coisas que eu estranho, mas é comigo, o problema é comigo. Mas é o universo da Marvel muito estranho, porque o que acontece? Os universos. É, os universos. O que acontece? Aí você sabe que tem um monte de super-heróis pela cidade. Ataque do Pica-Pau. E de repente tem uma baita briga, não sei o que acontece apenas na Hell's Kitchen. Ou seja, cada bairro tem um herói, entendeu? Ele cuida só da Hell's Kitchen. Você fica vendo ele com coisa. Sabe, você tá jogando um jogo de mundo aberto? GTA. Sim. Só que você tá preso só num lugar. Não, você tá jogando GTA, chega mais, você decora o mapa. Pô, já passei por aqui, já passei por aqui. Você começa a ver o episódio dele, falou, já passou por esse prédio, já passou por esse prédio. Ele cuida só da quadra, do quarteirão do bairro. Ele é bairrista, ele é bairrista. Ó, se deu uma merda ali no outro bairro, aquele é outro. Mas aí eu... É a jurisdição do esporte. Mas aí eu vou jogar um pouco a referência. E de repente, todo mundo, a polícia, você pensa, pô, você tá dando uma merda do rei do crime? Não era pra ser lá Polícia Federal, não sei o quê. De novo. Tá. É que o Márcio mexeu na verdade, tá aquelas coisas. Não era pra alguma coisa... Polícia Federal, né? Pô, tá dando uma merda foda. Não, só a delegacia da região, e só o corrupto. Tudo corrupto, entendeu? Tem isso, né? Não, mas é o primeiro chamado quando acontece alguma coisa da polícia da região. É, exatamente. E outra, se eles abafam o caso e tentam resolver eles, ninguém vai ficar sabendo. Vantagem pra descer em cima da Marvel é isso, tá? A gente tem... Eu gosto do Arrow e do Flash. São da DC, comparada... Que mais ou menos, vamos dizer, rival do Demolidor. Eu tô na cidade 1, ele tá na cidade 2, quer ir visitar, beleza, pega um trem e vai. Mas cada um tá numa cidade. Os heróis maiores da DC, a gente tem Metrópolis, que é Nova York. A gente tem Gotham City, que é Nova York. E cada um tem a sua cidade fictícia. A Marvel não é todo mundo em Nova York. Tem 50 super-heróis morando em Nova York. O problema é que a Marvel foi desmantelada no passado e por isso que eles não conseguem colocar tudo. Não, calma aí. Peraí. Os heróis da Marvel, a maioria tá em Nova York. Era pra se encontrar no elevador. Então, o quarteto falou, o Ford Plaza lá estaria já no cenário, o Homem-Aranha estaria junto ali com o Justiceiro. Não dá pra colocar isso. Essa era a grande pegada. A grande pegada de quando a Marvel surgiu nos quadrinhos é que, por exemplo, a DC sempre tinha cidades fictícias, né? Então ele tinha o seu próprio universo, os heróis nunca se encontravam, era muito difícil os heróis se cruzarem, porque exatamente eles tinham seus cidades, universos, né? Concentrado, particular. Mas aqui no caso é bairro, eles estão em mas aí o que acontece? Tá do lado do Chrysler Building ali, cadê a Torre dos Vingadores? Que aí, eu vi agora há pouco tava do lado. O Homem-Aranha dá pra estar andando ali. Mas a Marvel, o que a Marvel fez? A Marvel, quando surgiu nos anos 60, ela botou todos os heróis passando numa cidade real. Nova York. É que o Stan Lee não conhecia, vamos dizer assim, o Stan Lee já falou isso em algumas entrevistas, que ele não conhecia lugar nenhum e não queria inventar. O lugar que ele mais conhecia, onde ele morou a vida toda, Nova York. Então ele falou, eu vou colocar os heróis de Nova York. Por quê? Porque tem gente que lia o quadrinho e falava, nossa, eu passei por aqui, o Duende Verde brigou com o Homem-Aranha aqui em tal lugar. Então dava... Na terça-feira, na quarta, o Homem-Aranha tava brigando. Mas então, mas na época, lá em 60, isso aí chamou muito a atenção das pessoas que já moravam em Nova York. Lembra? Não era... Não era um mundo globalizado naquela época. Vocês estão pensando errado. Isso é o seriado do Spider-Man lutando em Nova York. Sim, mas calma. E o inimigo dele também é o Wilson Fisk. É, o Wilson Fisk. Também é um dos inimigos dele. Deixa eu entrar nesse ínterim. Mas o Aranha não vai ter seriado. Mas isso não atrapalha a série. Isso não atrapalha a série. Mas era isso que fez a Marvel pegar no breu. Porque assim, enquanto você tá tendo, na revista Demolidor, o Demolidor caindo na porrada, daqui a pouco ele olha pra cima e vê tipo o Capitão América passando, ou o Homem-Aranha passando. Às vezes eles se encontravam muito mais. E você tinha referência de coisas que estavam acontecendo ali do lado, estão acontecendo ali. Por exemplo, coisa, se explode um caminhão do lado, alguém ouve barulho. Então, eles não citam o final dos Vingadores? Sim, a batalha de Nova York. É, então. Sim. Isso acontecia muito. Os Vingadores estavam enfrentando, sei lá, o Príncipe Submarino. O Homem-Aranha apareceu, ela dava uma força. É. Aconteceu muito disso. Mas hoje em dia... Pra mim é curioso. Mas não é certo. Mas é hoje. O que você fala é o que todo mundo gostaria de ver. Mas a gente sabe que não é possível hoje devido às coisas que aconteceram. A desmantelação. Só estranho só o... Mas, aí o que acontece? Voltando, você falou... Não volta não. Não, eu tô seguindo. Eu quero responder a pergunta dele. Ó, tem que eles falar também, estão muito quietos. A discussão que se concentrou lá, não tá... Jogar em você. Vamos embora. Você pergunta, ele só luta em Hell's Kitchen, então. Ele é um cara que vai lutar no bairro de Hell's Kitchen. Primeiro, ele não tem um método de locomoção... Tipo o Homem-Aranha que joga uma teia. Ônibus, ele vai de graça, não, eu sou o Demolidor, mas eu também sou cego. Mas eu achei muito legal a luta dele, tá? Uhum. O estilo capoeira, não sei por que ele... Cara, ele dá muito mortalzinho. Capoeira é referência sua. Deixa ele terminar. Ele dá muito... Pô, você pensa assim, o cara podia dar, sei lá, pegar dar um chute... Ele dá um chute virando, sabe? Aquele facão do Guilherme. É porque não teve muita, coisa com o stick. Não teve muita coisa com o stick. É isso que eu achei demais. Tem umas horas que... Toda hora tem que dar aquele pulo pirueta. Leandro, se você lesse isso aqui, você ia entender porque ele dá tanta piruleta. Não. O stick ali que é que tem um treinamento todo, mas é que eles não estão explicando porque é que tá. Aquele negócio lá, maldita diegese, né? Diegese é o quê? Tomar no cu. Ponta. Diga, Anjo. O que você acha aí? O que você acha da série? Eu acho foda. Nota 10, nota 10. Pô, nota 10, velho. Não, calma, sem nota. Vamos começar do começo. Tá, vamos voltar então à discussão. O Guilherme falou pra caralho até agora. Pera um minuto, Guilherme. Deixa eu te falar. Desculpa. Foi mal. Suas considerações sobre a série. Uma nota. E eu quero saber o seguinte. Você consegue de cabeça, isso eu vou pedir pra todo mundo, tá? Vou começar com ele, ele vai se foder primeiro, vocês já vão pensando. Você consegue dizer se essa, como estão dizendo na internet, é a melhor série dos últimos anos, ou você coloca na frente essas outras sériezinhas? Arrow, Flash... Séries de super-heróis, tá falando? Séries de super-heróis, não vai falar de Breaking Bad, que é foda. Então não posso falar de Doctor Who, poxa. Não. Tá todo mundo falando que essa série botou Arrow e Flash no bolso. No bolso, acabou. Uhum. Eu não tô lembrando. O que mais a gente tem além de Constantine, aquela merda. A bosta. Cancelaram o Constantine? Tá pra ser cancelado. Que, mano? Pelo amor de Deus, né? Vai lá, Guilherme. Ó. É a sua série favorita de herói atualmente? Bom, vamos resumir essa. Primeiro eu vou dar minhas considerações sobre a série. Né? Tem minhas considerações também no site, né? Tem o texto. A gente fez a crítica lá. Mas é assim, eu achei que a série do Demolidor, ela veio... Foi um boom enorme, todo mundo parou pra assistir isso daqui. Ela soube construir muito bem os personagens. Foi o que mais atraiu na série. Cenas de luta maravilhosamente coreografadas. Todo o clima que a gente lê nas HQs. mas os personagens foram de destaque. Não só o personagem do Matt Murdock e o Rei do Crime, né? Como o próprio Fogg, né? A própria Karen, eles estão muito bem caracterizados. E é o lance que os próprios... O César tá falando. A gente viu aqui o nascimento do herói e do vilão ao mesmo tempo. Sim, sim. Que até no primeiro episódio é dito que o cara fala, ah, eu vou pagar a minha dívida. E fala assim, não, aquele cara lá a gente resolveu ele. Agora o meu chefe comprou a dívida desse cara. Então realmente ficou estabelecido que ele tá começando. Galgando. É, o império dele, né? O Kingpin, o Rei do Crime. E é o diálogo final, né? É. Aquele monólogo do samaritano. Ele se dá conta de que ele é o rei do crime. É. Então, por isso, eu acho que, sim, atualmente essa é a melhor série voltada para o público de quadrinhos, série de super-heróis. Isso. É a melhor série agora. Arrow, só pro público de quadrinhos, Arrow, série de super-heróis. Então, Arrow começou bem, mas já tá cansando muita coisa de Arrow. Eu comecei a ver porque você põe no Face, Arrow. Mas Arrow começou muito bem. Mas será que é por causa de três temporadas? Não, né? O problema não é ter 3 temporadas. O problema é que uma coisa que eu sempre prezo em coisas que eu leio, coisas que eu assisto, é a evolução de personagem. Oliver Queen tá o mesmo playboyzinho desde o primeiro episódio. Ele não tem uma evolução. Os outros personagens conseguem evoluir, ele não. Menos tá cansando. A série do Flash, ela é divertida, ela tem um quê mais light. Que é o natural do Flash. É natural do Flash. Né? Ela tá sendo muito mais interessante que Arrow hoje. Talvez por ser a primeira temporada, pode ser. Mas a série Demolidor, ela começou uma série do caralho, primeiro piloto. Uhum. Quem não se animou com o piloto vai se animar com o segundo episódio. Né? E a série, ela não tem, nenhum momento ela declina. Pra mim, ela continuou boa os 3 episódios. Posso ter uma coisa ou outra ali que pode ter me incomodado, né? Algumas decisões que a série podia ter deixado pra tomar mais pra frente, mas a série foi excelente do começo ao fim. Eu dou um 9 pra essa série, sem pestanejar. O fato dela ser 18 anos é uma puta vantagem, né? Sim, porque é uma coisa que ajuda a construir o personagem que a gente conhece. Você pode fazer... Não, conteúdo sob demanda, você tem essa liberdade, né? É a mesma coisa da gente esperar uma série do Justiceiro, por exemplo, e pegar uma pra 13 anos. Sim. Justiceiro sem sangue, Justiceiro sem violência. Não dá! Então é melhor que Shield, melhor que ela. Com certeza. Até melhor que o Constantine. Ó, eu sou muito fã do Constantine, quadrinho, e a série é fraca. Ângelo, suas considerações iniciais e finais, que você não falou nada até agora. Pois é, a minha única contribuição nessa videoanálise... Mas ok. Primeiro vou começar com a nota, do nota 10, sem pestanejar. A série, ela de fato entrou no meu top 5 de melhores séries atualmente. Ou atualmente? Atualmente. Você botou top 5, atual é grande merda, porque você tá vendo quantas séries? 5? 6? Não, eu vejo em torno de 15 séries, meu querido. E tá no top 5. Tá no meu top 5. Tá bom. Ah, então peraí. E qual que são as outras 4? As outras 4, vamos lá. A gente vai te julgar agora. Tá bom, Flash tá indo então em uma delas. Eu não vou colocar a ordem, tá? Que a ordem na minha cabeça não tá... Oi? Não. Os Dois Macacos. Tá no top 5. Muito boa. The Nations. Não, tá merda. Pelo amor de Deus. The Blacklist tá no top 5. Tem sido uma série que tem me conquistado bastante. E House of Cards, exatamente. Então a melhor série de herói é Demolidor. É Demolidor. Nota 10. Demolidor nota 10. O Agents of Shield tá lá na 6ª posição, digamos assim. Porque a segunda temporada tem me conquistado bastante. Cativou, né? Cativou. Mas, enfim, em cima da série, Demolidor, pô, é uma puta série. Eu comecei a assistir sem expectativa nenhuma. Primeiro que eu não conhecia o personagem, nunca li nada a respeito dele. Então, eu vou assistir porque tá tendo um puta hype da galera. Todo mundo assistindo. Eu também não te conhecia, mas a expectativa subiu, todo mundo falando, ah, meu Deus! Demolidor. Aí eu vou parar aqui. Foi por isso que eu assisti também. Minha irmã que me forçou a assistir. A série estreou na sexta-feira, meia-noite. E no dia seguinte todo mundo falando, terminei a primeira temporada, é foda. Meu, vai arrumar o que fazer. E dando spoiler. Tem que esperar agora um ano pra chegar a próxima temporada. Errou, né? Fez maratona e ninguém queria. Mas em breve, daqui 4 meses vai ter Jessica Jones. Ninguém vai fazer maratona em um dia também. E Jessica Jones é barra pesada. É. Mas é isso, eu reforço o que os colegas falaram aqui sobre a série, sobre a questão da humanização dos personagens, da evolução, tanto do vilão quanto do protagonista, quanto do antagonista. Eu achei isso genial, a forma como eles trabalharam. A série, claro, tem uma questão que eu sempre falo, que eu acho que uma série ela não precisa ter 20, 22, 24 episódios para ela se desenvolver. Se ela tiver 13 episódios, é suficiente. Porque os criadores, os produtores, os roteiristas, eles se forçam a desenvolver a criatividade em cima daquele espaço de episódios que ele tem. Angelo, acontece de Game of Thrones. Exatamente. Observe que toda série que tem 12 a 13 episódios apenas, a temporada ela flui muito melhor do que... Ela é mais enxuta. Exato, você não precisa ficar enrolando. Oi? A virada bem eu parei na 6ª temporada, pelo amor de Deus. Ainda foi longe, hein? Ainda fui longe até demais. Pô, chorava pra caralho, eu assumo isso. Bem, eu vou dar uma nota 9. Minha irmã, que fez muita pressão, ela não conhece nada. Peraí, é nota de série ou nota de quadrinho? Nota da série, porque a gente não tá falando do quadrinho, né? Do quadrinho, se você for ver, são poucas coisas que faltaram, se a gente for ver. Eu incluí algumas coisinhas bestas que não fizeram... Faltou Elektra. Não, mas isso vai entrar depois. Isso vai entrar. A referência ela já me deixou feliz. São pouquíssimas coisas que poderiam ter sido colocadas, mas não fez falta. E como eu falei, minha irmã ficou falando, não é possível, mano. Se ela tá gostando, é porque ela não manja. Eu falei, eu tenho que ver, que aí eu já zoou ela. Fui ver, falei, caralho, mano, puta, muito bom. Que eu falei, Wilson Fisk ali, a gente, no quadrinho, quando a gente é apresentado por isso, ele já é o rei do crime. Aí não, na série, ele vai sendo, vai galgando, como eu falei também antes. No quadrinho, ele já é o rei do crime. Ele não tá aparecendo como o rei do crime. Né? Na série, tá galgando, tá crescendo. Então, obviamente, eu dou 9, eu achei... muito boa, né? Tem vários elementos aí que fizeram parte, como eu falei mesmo, da parte ali que ele vai no confessionário, se confessa, e tem esse lado, depois ele vai voltar a aparecer com a roupa de demônio, esse conflito, até o Marcelo falou muito bem. Então, cara, pra mim, não tenho o que reclamar. De quadrinho, eu deixo uma nota até 8,5, não tá tão ruim assim. Sério, a gente, quando a coisa... Que nem vocês falaram, no Netflix pelo menos está aberto, eles estão querendo fazer um negócio para 18, e até falei, pô, Luke Cage é o Punho de Ferro, imagina como eles vão fazer isso. Vai ser o Punho de Ferro, vai ser uma pancadaria da desgraça. Se a luta do Demolidor tá sendo Punho de Ferro, vai ser um massacre. Vai ser um massacre, então... Eu tô feliz, espero... Pra mim ele é do Mortal Kombat. Cara, ele é um elor de aluguel, ele vai chamar uns caras de caloteiro na... Eu espero que com o sucesso do Demolidor eles começam a emendar coisas dos filmes e começam a trazer, que nem esse elemento que o Leandro falou de, tá faltando aparecer o Homem-Aranha, o Quarteto Fantástico. Não, quem... pode não... eu sei, mas a série se segura sem isso. Mas então, tudo bem, mas futuramente com o sucesso dessas séries... Pode futuramente surgir alguns heróis. Mas o contrato dos atores, dos principais, tipo, o contrato do cara que faz o Demolidor tá lá. Ele pode aparecer nos filmes. Com certeza vai aparecer um trechinho dele na Guerra Infinita. É o que eu tô falando. Sim. Provavelmente vai acontecer. Tá fazendo muito sucesso, tá? Esse hype todo não é à toa. Todo mundo aqui gostou. Então, essa é a nota. Não tem nem o que falar mal, né? Como eu falei, o quadrinho 8,5 da série é 9, cara. Leandro? Bom, gente, primeiro, a série que eu mais gosto, super-herói, ainda é super-herói americano. Sim. Tá? Pra mim é melhor, foi a pioneira. É verdade, eu não falei, né? É melhor que todas as outras séries de as atuais. As atuais. Melhor. Pra mim aquela era the best, mas essa já tá logo atrás. E longe, claro, que as aventuras dos caras. Malvio. Aquela ali, ó, era um vômito, né? Uma merda. Mas a minha nota é 8,5, né? O que acontece? A gente gravou um FG Séries de Agents of Shield e eu comentei uma coisa com o pessoal, falou, pô, você ficar esperando coisa da Marvel, os super-heróis aparecerem, alguma referência. Na primeira temporada inteira, que os caras falaram, vai melhorar, pra mim não melhorou porra nenhuma. A primeira temporada inteira de Agents of Shield, pra mim, ela não se segurava se não tivesse alguma referência de fora. O Demolidor não precisa. de referência. Tudo bem, eu jogava algumas coisinhas de referência dos filmes, mas pra mim se segura sozinho. Isso é bacana. Uma coisa também, como o Bob falou aqui no início, eu e ele a gente não tem experiência em coisa, em gibi, HQ nem nada. Gibi não. Só a turma da Mônica e uma foto. É. Uma coisa bacana é o seguinte, os caras produtores, os roteiristas já sabem que uma boa parte do público que não tem essa experiência, eu tô aprendendo com a série e com filmes. Uhum. Eu não preciso, ou seja, eu tô percebendo que eu não preciso comer HQ pra assistir e curtir uma série ou um filme. É um outro universo. Aquilo que o Guilherme falou. Não, eu vou perder uma piadinha aqui. Vocês pegaram muitas coisas que vocês sacaram que vai aparecer esse, eu não saquei agora, mas eu vou aprender sobre ele. Qual foi a referência da Elektra? No episódio que eles estão na faculdade, não tem? Que eles estão voltando. Que é no episódio, é o Murdoch vs Nelson, o episódio. Isso, é os abacates. Que ele fala que ele pegou que ele estudou. Uma gata grega. Porque ele pegou uma gata grega. A gata grega é ela. É só isso já. Isso é referência. Como é que eu não notei isso? Como é que você não notou? Isso é estrela aqui catando uma gata grega. Peraí, a Elektra deu pro Chubby lá, pro amiguinho dele? Não, o Murdoch pegou. Aqui a gata grega. Agora eu nunca consigo pegar tanta mulher, né, bicho? Sabe qual que é? Calma, deixa eu continuar aqui. Sabe qual que é a diferença? Eu assistindo isso... Parece a Cher. Deixa eu falar. Você não pega a Cher? Eu assistindo... Eu assistindo... Exatamente nessa hora... O seriado? Eu assim. O Marcelo assistindo, o Guilherme assistindo. Caralho, pá! Jacanei! Olha, eu vou dizer que foi mais ou menos assim alguma parte, hein? Algumas partes foi bem assim mesmo, hein? Não, é legal porque ele tem esse conhecimento. Mas que isso gera curiosidade no público. Isso eu falo. A pessoa muitas vezes fala, vou ler agora pra saber o que vai acontecer. Gera curiosidade, mas é o que eu falo. Eu acho... Tô ficando feliz que eu não preciso buscar os HQs. Os seriados e os filmes estão me ensinando. Tá, mas resumindo, antes que o mal me corte aqui, a série é boa, gostei, tá? Ai, minha HQ. É a gata grega. É a gata grega. E acho uma evolução. E acho uma evolução de Arrow, sendo que não é da base, né? Da DC, mas acho melhor que Arrow e que Flash. Entendeu? Então pra mim tá acima dessas duas séries. E que a gente assiste tá bem acima também. Tá, com certeza. É isso aí. Pô, minha nota para Demolidor é 9 também. Série espetacular. E eu sou fã de Arrow e Flash, tô curtindo pra caramba. Gosto do Agents of Shield, mas eu acho que é injusto o fato dele ser 18 anos pra público adulto. Onde ele vir depois? Não. Não tem uma vantagem pro Demolidor? Não, depois não mudou. Porque essas séries continuam fazendo, elas poderiam fazer episódios, né? Se eles tivessem liberdade pra mostrar toda a quantidade de sangue, porque no começo do Arrow ele era assassino, a gente não vai fazer uma FG Séries disso. Ele matava todo mundo, só que não mostra nada. Então, como a gente é fã de filme de terror e tudo mais, tá? A gente gosta dessa coisa mais violência explícita. Cabeça decepada. Cabeça arrancada na porta do carro, isso é legal pra caralho. Acaba tendo uma nota melhor. Ou seja, eu não acho o personagem Demolidor melhor que o Flash ou que o Arqueiro Verde, que eu nem conhecia até começar a assistir a série. Eu acho, dos personagens, o mais bostinha de todos, assim, bostinha com todo respeito. Não, tá? Ele é... Chega, eu vou apagar isso. Mas ele não, ele sempre foi... Antes do Miller chegar, ele era de segunda categoria. O Arqueiro Verde era mais considerado do que ele. Eu não conheci o Arqueiro Verde, conheci o Demolidor por causa do Ben Affleck. Então a experiência com ele era péssima. Ou seja, de todos os personagens, o mais fraco acabou dando a melhor série. Por quê? Porque é 18 anos, porque é Netflix. Então, nota 9, excelente série. Melhor série de super-herói que você? A melhor série de super-herói atual é Demolidor, porque as outras duas que eu acompanho, as outras três que eu acompanho, Shield, Flash e Arrow, tem essa questão de não violência. Não tem a liberdade que tem na Netflix. Então elas não conseguem ser tão bons. Eu tenho certeza que se elas fossem 18 anos, as três seriam melhor que o Demolidor. Eu só acho que a do Flash não precisava. Que não é a pegada do personagem. É mais suave. O Flash é mais brincalhão. Ele tenta converter os vilões pro bem. Falando, não faz isso. Não, ele sempre foi um vilão, ele sempre foi um herói muito mais ligado na pegada de agir do Super-Homem do que do Batman. Então no crossover eles têm uma pegada. Isso. Marcelo, só nada. Eu preciso fazer uma pergunta só pra você. Claro. A série do Demolidor ou o filme do Demolidor do Stallone? Demolition Man. Com Wesley Snipes. Ah, não, o filme. Demolition Man. Porque isso é foda. Porque tem um FGCast. Ah, você entendeu? Prozódia. Link, né? Subiu a fotinha do FGCast. Unagi. Bom, assim, entre as séries de quadrinhos, primeiro que eu não tô vendo as outras. Eu só tô, vendo a Shield, Powers e a Agente Carter. Você nem vê que é Powers. É a do. Não, é do PlayStation. A série do PlayStation. PlayStation. É um videogame que sai batendo nas pessoas, é isso? Ah, é série pro PlayStation. Série... Ah, você quer não um console? Não, não. PlayStation dando joystickada. Eu tava comprando faz tempo. Olha o Leandro. Vai entender? Tá com sono, tá cansado. Entre as séries de. Entre as séries de quadrinho, eu diria que a melhor hoje das que eu tô vendo é a Demolidor. Uhum. Em segundo lugar, a Agente Carter, que passou aquela temporada, não sei se vai ter a segunda temporada ou não, mas assim, a Agente Carter limpou o chão com a gente da Shield, assim, de puta, léguas de distância, cara. Então até recomendo, na hora que alguém quiser ver, a Agente Carter também vale a pena. É uma série muito bem escrita. Começando por aí, nos caras que escreviam Lost, né? O Drew Goddard e o Steven The Knight. No começo ou no final? No início. O Drew Goddard, que fez o primeiro episódio, inclusive, é o cara que fez aquele cabine na floresta, lá, Cabin in the Woods. Sim! Não, Cabin in the Woods. Cabin in the Woods. Eli Roth é o albergue, é o... Não, a cabine, a cabana é do Eli Roth. Não, é Cabin in the Woods. O segredo da cabana. Segredo da cabana. Segredo da cabana. O Cabin Fever é do Eli Roth. Isso, Cabin Fever. O segredo da cabana. O segredo da cabana é o Cabin in the Woods. O segredo da cabana. Muito bom. Então, caras que entendem de escrever, é uma série que tem atuações memoráveis. O próprio cara que faz o Wilson Fisk, o Vincent Onofre, tá foda. O moleque que faz o Demolidor me surpreendeu. Eu só acho que ele fica com o olhar meio perdido, Não, porque ele... Ele enxerga. Que, assim, eu só lembrava dele no Stardust, né? Que ele era... E é uma coisa, os que falou do olhar. Todo mundo fica pensando que ele tem que ficar com o olhar que nem o do Al Pacino. Né? Não, como ele enxerga, ele olha. Ele tem que disfarçar. Mas ele dá uma disfarçada. Mas ele olha. E é bem sacado, os caras põem ele de óculos escuros. Exatamente. Ou com uma... meia calça na cara. A menina que faz a Karen Page também tá excelente. O capanga lá do Wilson Fisk. O Nelson Wesley, também, né? Wesley. O Fogg tá foda. Fogg tá muito foda. Fogg é o gordinho amigo dele. Ele tá foda. O Ben Urich também. O cara que faz o Ben Urich também muito bom. Provavelmente nas próximas temporadas vai até deslanchar muita coisa aí. Assim, deixa eu perguntar, desculpa interromper. Tem a japonesa dos quadrinhos? Qual japonesa? Qual japonesa? A véia? A Gal? A Madame Gal? Mas tem mais a ver com o Punho de Aço. Mas ela me dá mais medo do que o Fisk. Então, mas você vai ver ela mais pra frente. Você vai ver, calma. Mas assim, e eu gostei assim, os lances que vocês falam, uau, que foda! Eu ficava, uau, que foda! Nos lances que não eram de quadrinhos. A cena do corredor, eu fiquei... Eu voltava, vi umas 10 eu acho que eu também vi várias vezes essa cena. É foda. E que foi feita num take só. Não é take falso, não é plano sequência falso que nem a gente viu nos Vingadores hoje. Eu tô imaginando o Marcelo pulando na frente do... Não, eu tava pulando ali. Eu tava virando cambalhota naquela cena. A gente sabe que ele é assim de madrugada, essas coisas. Ele deve ter feito isso de cueca. Não, o cara que tava embaixo do meu apartamento deve ter sentido. Eu pulava. Às 3 horas da madrugada, ele deve ter muita pra caralho no prédio dele. A cena do Wilson Fisk decepando a cabeça do cara na porta do carro. Foi fantástico. Os irmãos russos na cadeia, quebrando a costela do nego pra montar uma faca pra ficar vivo dentro da cadeia. A luta dele com o Nobu. Puta, que é selvagem. Doeu, cara. E detalhe, né? Aí você vê a referência de quadrinhos tá ali. O cara aparece com aquela roupa vermelha. Pra quem lê o quadrinho sabe, puta, esse cara é um cara do tentáculo. Tá na cara. É um ninja do tentáculo. Então, tipo, caralho! E é uma luta foda. Na hora que prega aqui, aquele negócio que arrasta ele no chão. Legal. Dói na gente, né? Dói. A única vez que eu senti algo assim, eu quase virei a cara. A única vez que eu senti isso foi aquela hora no Paixão de Cristo, que o cara dá aquela porrada e aí arranca. E gruda. Ah! E legal que no episódio seguinte... Assiste uma cirurgia de vasectomia no YouTube. A sua? A minha eu não gravei, mas eu assisti. Só comentando, é legal que no episódio seguinte o cara não tá no Vifolha. É, não, tá só um homem. É legal, tá três episódios. É legal. Ele vai no banheiro, dá cagada ali. Ai, caralho. É, como você falou, isso que é legal no a demora pra derrubar também. É, que ele não é um herói tipo o Capitão América que fica com umas escoriações, mas. Não, o Demolidor não, ele apanha que nem o condenado. Demora pro anjo, falou, demora pra ele derrubar um cara. Derrubar um cara, é. Os caras. É legal que eu falo que é tipo do Rei. Ele dá várias porradas. Calma. Os que eu posso ficar encanado com a série é aquilo que eu falei. Porra, o cara tá tudo estrupiado, aí ele chega e me dá aquela mega pirueta que ele dá um chute, aliás, um chute desnecessário, podia um Hulk que resolvia na mesma questão. E ele tá tudo fica plástico. Ah, não, fica... Olha só, o nego é foda! Não, capoeira, cara, é capoeira. Que negócio, eu acho... Não precisaria, é legal uma... Mas aí eles começaram a fazer sempre, cara. Piruleta, piruleta. Ele só faz isso, cara, dá um... Mas esse tipo de golpe eu tô vendo muito no Arrow, tá? Sim, mas cara, né, dá um tempo. Legal, né? E outra coisa, né, se foca no fato de que o cara tá arregaçado. Aí fala... Eu medito e eu me curo mais. Não, não, não. Biologia humana não funciona assim. É que ele é uma cobrata, né? Vamos dizer assim, né? Só porque você não acredita, não quer dizer que não é. Bom, mas assim, então, eu dou um 9, cara. Essa série é muito merece boa. Selo de qualidade, Filmes e Games, tá aí, cara. Pode assistir, que o negócio... Foi a primeira FG Séries que você aprovou, né? Primeiro que você gostou. A gente gostou de Shield. Shield tá legal. Mas a segunda. A primeira temporada ela melhora quando ela entra no Capitão América. No filme do Capitão América. E a segunda tá legal, mas assiste a Agente Carter. Você tem que assistir o Agente Carter. Cacete, que série legal. Eu não assisti ainda, cara. É uma série legal. Exatamente, porque não tem histórias da Agente Carter. Bom, queria primeiro agradecer você que assistiu esse vídeo até aqui e falar, deixa os seus comentários aqui. O que você está achando do FG Séries, tá? A gente faz um resumo, geralmente, de uma temporada de uma série. Vocês estão gostando desse formato? E qual série vocês acham que a gente tinha que fazer? Não quer dizer que a gente vai fazer, tá? Não adianta vocês colocarem aqui, sei lá, aquela série ruim que vocês estão falando que é um lixo aí do... Constantine, que eu não vou ver pronto. Mas Arrow pode ter, né? Gente, todo mundo aqui assiste. Vai ter, esses aí vai ter. Eu não tô assistindo ainda Arrow Flash, cara. Nem eu. É que eu tô perdido no limbo do Doctor Who dos anos 70. Minha irmã falou que aparece o Hazal Gojo, eu falei, nem vou assistir. Bom, de qualquer forma, deixa isso no comentário que série vocês querem. E se for viável, a gente faz também, beleza? É isso aí, não esquece de dar o like no vídeo e adicionar os favoritos, que também ajuda pra caramba. Valeu, galera. Valeu. Falou.